change here for Bakerloo Line and National Rail services. Estou chegando agora aqui na estação Houston para viver um dos momentos mais importantes da minha carreira até aqui. Meus queridos, acabei de chegar aqui em Manchester agora e, cara, para viver uma das coisas mais da hora que eu já vivi e estou vivendo, no caso, sei lá, desculpa, eu tô nervoso, do meu canal, velho. Olha isso, tá todo mundo correndo, acabei de pegar um trem. Com todos os torcedores do West Ham e do Manchester City que moram em Londres. A partida já começou, o trem atrasou pra caramba porque tá rolando tempestade de neve aqui. Então a gente tem que ir correndo, mano. A gente tem que ir correndo, correndo, correndo pro Etihad Stadium. Eu não sei nem como, nem onde. E esse cara aqui tá me ajudando agora. Se liga. Eu tenho que pegar o ingresso, cara. Eu tenho que pegar o ingresso. Tá todo mundo correndo, que o jogo já começou. E, mano, os caras estão dando uma assistência aqui pra gente ir pro jogo, tá ligado? E o trem já tá na plataforma esperando os torcedores. Mano, olha como o país de primeiro mundo é outro nível, velho. Se liga. O trem tá aqui, ó. Eles falaram pro trem esperar a rapaziada tava chegando pro jogo. Falei com o cara ali agora, dizendo que sou do Brasil, meu primeiro jogo de Premier League. Ele falou assim, ah, e o seu trem atrasou, né? Ele, bem-vindo à Premier League. Que da hora, velho. Virou Brasil, virou Brasil. Olha isso, tá levando. Que da hora, velho. Meu amigo, primeira vez vendo neve, indo assistir um jogo do Manchester City na neve. Caraca, mano, que experiência inacreditável. Nem acredito que eu tô vendo isso. Literalmente, né? Se liga a torcida do West Ham no ônibus. Tem pouca gente, daí fica engraçado. Meu Deus, agora tá definitivamente tudo branco. Quanto mais ao norte eu chego, mais branco vai ficando tudo. Olha isso. Cara, aqui dentro do trem tá quentinho, mas eu tô com medo de ir lá fora. Vou ter que comprar uma luva urgente. Olha lá o Etihad Stadium de longe. Caraca, dá pra ver muito longe ele. E olha como que está Manchester. Completamente abaixo de neve. Pra vocês terem uma noção, uma partida do Burnley, um time que joga aqui perto de Manchester, foi cancelada porque nevou demais. Hoje já tá rolando o jogo, né? A gente tá perdendo o jogo. Olha o nível que tá a neve aqui. É, meus queridos, estou tomando neve na cara pela primeira vez numa situação extremamente específica, extremamente especial. Olha isso, lá já é o Etihad Stadium, velho. A gente tá extremamente atrasado pro jogo. Tá todo mundo deslizando. Esses são os torcedores dos Hammers. Esses são os Hammers, no caso. Se liga lá, mano. Caraca, velho, todo mundo indo pro jogo. Mano, eu tô correndo muito. Eu tive que deixar a mochila com as coisas. Paguei 80 pau pra guardar a mochila, velho. 10 pontos. Mas, estou chegando. Estamos chegando, meus queridos. Olha isso, Etihad Stadium. Meu segundo estádio de Europa na vida, dessa vez pra ir num jogo, não só pra fazer o tour. E que, cara, eu tenho que agradecer muito ao pessoal do Manchester City que me deu os ingressos, mano. Eu vim aqui pra Manchester só por causa disso. E agora cá estamos. Mano, se liga nisso, se liga nisso. Manchester City, Desimpedidos, tá aqui, tá aqui. Olha lá, meus queridos. Aqui entra a mídia, papai. Tamo como? Não, molhou tudo meu cabelo por causa da neve. Mas tudo bem, mano, tudo bem. O que vem é lucro hoje. Estamos aqui, estamos no estádio. Meu Deus, tá nevando muito, velho. Estou no jogo de Premier League, meus queridos, olha isso. Meus queridos, cheguei. Que da hora, velho. Meu Deus. Mano, tô todo descabelado. Jogo na neve. Jogo estilo pai, estilo europeu, segura. E eu vou ficar lá em Simão, mano, tá vendo? E o estádio tá lotadíssimo, velho. O estádio tá lotadíssimo. Então só bora. Só pra lembrar, 10739. Bora lá, mano. Meu primeiro jogo de Premier League. Rolou emoção até demais. Nevasca.
rolou muita coisa. Eu quero assistir muito, mas eu queria, tipo, falar algumas coisas aqui, mano. E é óbvio, agradecer em especial, mano, o Serginho, a Cláudia aqui do Manchester City, o Eric Sanches, o pessoal me deu, mano, um apoio muito da hora. Tá sendo muito louco. E aqui nós estamos agora. É, meus queridos. E, mano, desde 2015 o West Ham não ganha do City, velho. Desde 2015, são muitos anos. Os dois estão em terceiro e quarto colocado. Ambos estão ali na lista pra ir pra Champions League. Vou colocar a touca que tá muito frio. O mais da hora de tudo é que eles estão apenas a 3 e 6 pontos do líder Chelsea. O City venceu o Chelsea na última rodada. E se o West Ham vencer hoje o City, toma o lugar deles e fica com o mesmo número de pontos. Eu tô tentando aproveitar, obviamente, esse jogo, né, cara? Enquanto eu falo todas essas informações úteis. Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Meu Deus, ele tirou em cima da linha! Gabriel Jesus quase meteu o primeiro gol. Aliás, o segundo gol. Eu perdi um. Não acredito que eu perdi um gol. Uma pena eu ter chegado atrasado pra esse jogo, já perdi o primeiro gol. Eu tava no elevador, mano. Eu já tinha entrado no estádio, tava no elevador, perdi o primeiro jogo. E agora é tentar dar sorte de ver um. Tá chegando o City. Bernardo Silva, bela, trabalhada. Mares. Olha o chute de longe. Na trave! Não é possível. Olha, e a bola não corre por causa da neve, velho. Segue o jogo. E aqui, ó, tá vendo esses molequinhos aqui embaixo? São todos da base do Manchester City. Segura, esses moleques não tá tudo jogando ali. Eu tô do lado deles aqui hoje. E ó, só dá mais. E olha, tá vendo aquele carequinha aqui embaixo, ó? Cadê? Vem aqui, ó. É o famoso Pepe. Pepe Guardinei. E agora algo muito especial pra quem já acompanha o canal há mais tempo, desde a época de Brentford, a série lá do FIFA 19. Cara, o Ben Rama tá jogando esse jogo. Mano, era o astro do time. E agora eu tô assistindo o jogo dele de verdade na Premier League. Na época o Brentford ainda tava na Championship, mas o cara evoluiu, né? Tô aquela estrela do time, jogava bem demais. É, realmente acabou o primeiro tempo, não pude aproveitar muito, cara, infelizmente o meu trem atrasou e eu cheguei aqui já, o jogo tava em 27 minutos, eu acho, 28 por aí. Mas eu vou tentar produzir algum conteúdo, vou tentar produzir alguma coisa pra vocês e eu já venho. E ó, dá um intervalo, como enche de neve, tudo mal dá pra enxergar as linhas. Eles vêm e tentam limpar o máximo que conseguem nesses 15 minutos. Mano, essa é uma das coisas mais incríveis que eu já vivi em toda a minha vida, velho. Sério, isso aqui é uma realização pra mim como profissional, tá ligado? Mano, a parte mais louca de tudo isso é saber que, pô, eu já gravei quanto conteúdo a respeito, tipo, não do Etihad Stadium, mas a respeito do Manchester City, curiosidades, coisas sobre jogadores, dos jogadores que mais perderam valor, aliás, jogadores que perderam tudo por causa de uma mulher. E nessa lista tava o Robinho, que foi a primeira contratação que o City fez quando o Sheikh Mansour assumiu o time e comprou o clube. Também fiz a respeito da vez que o Courtois roubou a namorada do De Bruyne. Cara, tudo, mano, tudo tem a ver com isso daqui que eu tô hoje, cara. É a realização do projeto de muitos e muitos anos conseguir isso, mano. Que absurdo. E olha como que tá lá fora, velho. Completamente nevando. E vai rolar a bola para o segundo tempo. Gabriel Jesus já tá ali no meio. Começa o segundo tempo. A gente imagina que por a torcida ficar sempre sentada no estádio, não gritar muito, né? Não ser uma torcida muito participativa como a gente é acostumado no Brasil. Os caras dão um suporte da hora, velho. Pessoalmente aqui, dá pra ter muito mais o feeling, sabe? É muito legal, cara. É muito legal. E vale ressaltar, mano, que essa semana ainda o Manchester City pegou aqui no Etihad. O PSG meteu 3-1 nos caras, velho. Meteu 3 gols nos caras. Você tem um jogo que veio? Lógico, o PSG não anda bem. Mas, pô, o PSG de Messi, Neymar e Mbappé, né, pai? Tá rolando duelo de torcida até agora, mano. Tá vendo? A torcida do City tá cantando. Aí do nada começa do West, né? E um cantando pro outro. Só que eu não entendo é nada. Aqui está ele, está aparecendo de
sacrifício aí? Será que foi tipo uma homenagem, mano? Porque ele é um, pô, é uma lenda aqui do City e agora vai ter que aposentar, né? Não sei, meus queridos, mas pode ser isso. Estão gritando Sérgio, Sérgio, em homenagem ao Sérgio Agüero, velho. Que louco, mano. Que da hora. Jogando! Se liga aqui, ó, esse molequinho balançando o celular, se comunicando com o pessoal que tá lá em cima. Pô, isso aqui eu nunca imaginar que existia no jogo, velho. É muito só pra quem tá aqui, tá ligado? E aí, o Jesus tá piscando. Perdeu a bola. Mas o Jesus tá com tudo, mano. Tava sem vontade já. Inclusive tinha torcedores indo embora. Aí veio, ó, vá por eles. Só vamos, meus queridos. Deu pra pegar o gol, nem acredito. Vai ter mais um, vai ter mais um, vai ter mais um, vai ter. Que golaço! Que golaço! Ah, tava impedido. Tava impedido. Vai pro VAR. O VAR vai analisar, mas que golaço! Que isso? Mano, tá nos 90, cara. Você tá doido. O jogo esquentou nos últimos minutos. E a torcida, ó. Tá vendo como esvaziou? Aqui tinha mais gente. Geral indo embora, ó. E os caras tão perdendo. Agora que começou o jogo, pai. Tentou diminuir o placar pelo menos, né, cara? E agora a diferença com esse jogo vai pra 6 pontos entre eles. É, não dá. Não tem como. É boa. Oh! Rolou dois gols, filmei os dois gols, golaço do West Ham. O gol do City também, uma jogada despretensiosa. E cara, olha isso, olha como que tá esse lugar, velho. Ó, tá vendo, já tá cheio de gente lá fora, tá muito frio. E agora acabou, mano. E olha que lindo o Etihad vazio, cara. Olha que coisa mais linda, mais maravilhosa. Meu Deus, mano, estádio azul. Que experiência, sério, que experiência. E, mano, eu só tenho que agradecer, pô, primeiramente a Deus, óbvio, por essa oportunidade, por estar aqui. E eu quero tentar ver mais coisas ainda, quero tentar aproveitar o máximo dessa Manchester City Experience. Ah, infelizmente já fecharam todas as cantinas aqui e tal. Mas, não vai ter como mostrar muito. E olha que doido, mano. Tem um estádio menorzinho ali. Ó, já tá em clima de Natal. E aqui é estilo San Siro, tá vendo? Tem que descer desse jeito. Eu quero ir lá, vou comprar umas coisinhas aqui. Porque, pô, eu criei, mano, um carinho absurdo pelo Manchester depois de hoje. Tipo, olha onde eu tô. Olha a moral que eles me deram, entendeu? E, pô, isso é incrível, cara. Isso não é pra qualquer um. Tô em Manchester, na neve. O Cristiano Ronaldo tá em Londres agora. A gente se desencontrou. Mas eu mandei mensagem pra ele. Falei assim, relaxa que da próxima que eu vier eu vou ter mais tempo pra gravar com você e tal. E olha que coisa mais linda o Etihad à noite. Símbolos do Manchester. Árvore de Natal, climinha de Natal, neve. Ah, papai. Eu tô patamar. Não fui pra final da Libertadores que teve ontem, antes de ontem, se eu não me engano. Mas cá estou no Etihad Stadium vivendo uma coisa inacreditável, cara. Vivendo algo assim que... Mano, só Deus na minha vida, cara. Não tem como. E agora eu vou aqui na loja do City, mano. Aqui não tem como. Vou ter que comprar alguma coisinha. É o pessoal fazendo guerra de neve, mano. Eu tô me sentindo muito gringo. E assim que é a loja aqui do City, mano. Ó, altas jaca monstra.
Meu amigo, tá lotado nesse pós-jogo. Eu quero comprar só um... Só coisinhas baratas, só uma luva, porque minha mão tá indo pra vala. E também comprar um cachecolzinho. Mas ó, uma loja bem normalzinha, só que, né, tematizada Manchester City. Com bastante coisa única, né, que só vende aqui. E agora, meus queridos, eu me despeço do Etihad Stadium. Eu tô indo pra casa agora, eu tenho que ir pra Londres ainda, é uma viagem de quase 4 horas de trem, se o trem não atrasar. E eu tenho voo amanhã pra voltar pra Paris e daí voltar pro Brasil. E cara, essa viagem, mano, foi inacreditável, cara. Quem não acompanhou, mano, vai lá no meu Instagram agora acompanhar, e.cardoso7. Vai valer muito a pena você ver os stories de viagem, as coisas que eu vivi, os estádios que eu visitei. Vez vendo neve, olha isso, mano, que da hora, muito diferente. Caraca, é muito gostoso, vai fazer isso. Meu Deus, eu não gosto do frio, cara, mas pô, se tivesse neve no Brasil fazendo frio seria muito mais legal. E essa é a última vez, esse ano ao menos, né, dando um rolezinho pela capital inglesa. Último rolê londrino.